Todos muito bem-vindos e bem-vindas à nossa Semana da Biblioteca e do Livro. É com muita honra que nós iniciamos essa semana tão esperada por nós, né? Uma semana que é muito simbólica para todos nós que trabalhamos com educação. E nós, antes de mais nada, vou me apresentar. Meu nome é Patrícia Teixeira, bibliotecária da Coordenadoria Geral de Bibliotecas. E eu divido essa coordenadoria com a Evandra Campos Castro. Evandra, dá um tchauzinho. Olá, pessoal. E eu passo agora a palavra para fazer a nossa abertura oficial ao reitor do IFPR, o professor Odacir Antônio Zanatta. Boa tarde a todas e todos. Boa tarde, Patrícia. Boa tarde, Evandra. Boa tarde, Amarildo. Todos os bibliotecários, bibliotecárias presentes e todos aqueles que nos acompanham também. É uma honra muito grande fazer a abertura desse evento, porque nós valorizamos muito esse espaço, né, que é o espaço da biblioteca. E também, por que não dizer, o seu bem muito precioso que tem ali dentro, que é o acervo, né, que nós também cuidamos com carinho, e que traz tanta vantagem para a nossa instituição, porque ali está a grande fonte do saber. Mas eu queria destacar algumas questões importantes, né? Eu nasci e cresci na área rural e eu estudei na área rural os 4 primeiros anos da minha vida escolar. Depois fui alfabetizado, né, na famosa cartilha Caminho Suave, que poucos de vocês conhecem, mas talvez por serem bibliotecários, eu digo, não conhecem por não ter estudado nela, né? Só os mais velhos. Mas vocês muito provavelmente conhecem a obra. E as bibliotecas, óbvio, né, nessas escolas, elas não existiam. Eram espaços assim muito reduzidos em que a gente usava os livrinhos ali deixados por outras pessoas, na maioria das vezes rabiscado, ou então as pessoas tinha escrevido naquele livro e depois apagado, né? Então a gente tinha toda aquela dificuldade. Depois eu fui para a cidade e sempre a biblioteca foi um lugar de mistério para mim, né? Chegar, deparar com aquela infinidade, que era uma coisa, uma grandiosidade enorme, né? Tendo de vista aquilo, aquela realidade que eu conhecia. E foi um lugar que eu comecei, que eu aprendi a explorar com muito, dizer para vocês assim, até um certo medo, né? Com muito zelo, com muito cuidado. E aquilo foi me conquistando, aqueles espaços, aqueles livros foram me conquistando. E o primeiro livro que eu li, inclusive, na minha vida, foi o um livro chamado A Ilha Perdida, tá? É um livro que conta uma história. É muito bonita, é uma história que se passa, na verdade, é uma obra publicada, né, em 44, uma obra literária de Maria José Dupré, que conta a história de dois meninos, provavelmente de 14, 12 anos, que vão visitar os parentes na região de Taubaté, e aí eles acabam se aventurando a conhecer uma ilha que tem na fazenda, e vem uma grande cheia e deixa os meninos aprisionados lá, né? E eu me apaixonei por essa história, né, perdidamente, né, eu me sentia um daqueles meninos, né, até pela minha origem rural, né, conhecedor daquela realidade. E aí depois eu comecei a ampliar minha leitura, participei, tive a possibilidade de acompanhar grandes eventos, né, ao longo da minha carreira como professor. Teve uma parte que eu fiz, fui assinante do Círculo do Livro. Eu recebia sempre algumas obras importantes todos os meses. E em algumas viagens também que eu tenho feito por aí afora, fora do Brasil, toda a instituição de ensino pela qual eu passo, eu faço questão de visitar a biblioteca, né? Eu passei um mês, por exemplo, no Alamo College, lá nos Estados Unidos, na região do Texas, em São Francisco, em San Antonio, desculpa. E lá eu pude visitar a biblioteca várias vezes, e eles têm espaços maravilhosos, porque a biblioteca,
para no nosso caso, principalmente, que nós trabalhamos principalmente com a educação, né, o ensino técnico integrado ao ensino médio, além dele ser um espaço do acervo bibliográfico, ele também é um espaço privilegiado, em que, na maioria das vezes, o nosso estudante só tem aquele espaço ali para permanecer no campus. Né? Então, aí eu sempre lembrei, quando fui diretor de campus lá em Umuarama, né, a Ana Flávia dizia para a Ana, fala, Ana, a gente precisa deixar esse espaço organizado, né, de maneira que os nossos estudantes possam ter aqui, além do acesso ao acervo, que eles possam ter um espaço também para convivência, um espaço para até um certo descanso, né? Às vezes o estudante faz a refeição, faz o lanche, e ele vai para a biblioteca poder ler um jornal, poder ler uma revista, poder ler um livro de seu interesse. Então é muito importante. E até com alguns espaços, como eu vi, por exemplo, nos Estados Unidos, né? Um espaço, um jogo de xadrez com peças grandes, peças plásticas ou de madeira, né, com meio metro de altura, mais ou menos, e os estudantes ali dentro, jogando xadrez naquele tabuleiro enorme. Então, gente, é uma satisfação muito grande estar aqui, nesse momento, falando com vocês. O trabalho que vocês desenvolvem é maravilhoso, é um trabalho transformador, tá? E é um trabalho que a gente valoriza muito. Então, livro e biblioteca têm um valor incrível para a nossa instituição e a gente espera poder estar sempre atendendo vocês dentro de toda essa restrição orçamentária que a gente está tendo agora, mas são espaços que a gente zela com muito cuidado, com muito carinho. Tá? Então, hoje, eu tenho compromisso, eu quero reafirmar aqui o compromisso com vocês, com esses espaços, né? Para que a gente possa cada vez mais tornar isso um espaço mais e mais importante na nossa instituição, um espaço de acolhimento, um espaço de conhecimento, né, um espaço que possa, acima de tudo, permitir que as pessoas ali estejam tranquilas, à vontade e bebendo dessa fonte maravilhosa que é o saber. Tá? Então, muito obrigado. Nós agradecemos, professor Odacir Zanata, pela abertura e pela lembrança também, Caminho Suave, Coleção Vagalume, né? Muito obrigada por essa lembrança. Repassamos agora a palavra ao pró-reitor de ensino, o senhor Amarildo Pinheiro Magalhães. Amarildo. A frase mais ouvida deste ano, seu microfone está desligado. Boa tarde, Patrícia. Boa tarde, professor Zanata. Muito grato pela sua presença conosco nesse evento que é tão caro para a Pró-Reitoria de Ensino, que é a Semana do Livro e da Biblioteca. Boa tarde a todos os bibliotecários e bibliotecárias que nos acompanham. A Evandra, o Antônio e a Claire que estão aqui pelo Meet, a todos que nos acompanham, profissionais da biblioteconomia, servidores das bibliotecas e servidores ligados ao ensino dos nossos campos e também servidores apaixonados pela biblioteca, pelo livro, pela leitura de outras instituições que também participam desta Semana do Livro da Biblioteca. Realmente uma alegria poder estar abrindo esta semana junto com vocês nesse ano tão difícil que o contato físico nos foi impedido por questão de defesa e garantia da nossa própria vida, podemos ainda viver esse processo de mediação, que é tão caro e tão característico das nossas bibliotecas, que é fazer a mediação entre o leitor, o livro, entre o conhecimento, fazendo esses espaços, de fato, os lugares em que o estudante é acolhido, e também esse acesso, esse portal, que dá acesso a um outro mundo. Eu dizia para a Evandra na sexta-feira, da minha vivência e do meu encanto por bibliotecas. Inclusive, meu primeiro trabalho na escola aos 16 anos foi como auxiliar de biblioteca. De tanto que eu queria ler os livros novos, que eu comecei a ajudar a servidora da biblioteca, na época era uma escola particular, não tinha bibliotecária, a catalogar os livros para eu poder ler. E aí, nisso, eu acabei sendo contratado. E meu primeiro emprego na educação com 16 anos foi em uma biblioteca. Então, realmente, é um momento bastante importante.
Quero parabenizar toda a equipe pela escolha dos temas, são temas encantadores, são temas apaixonantes, dá vontade de ficar fazendo todas as oficinas e vencendo todos os desafios que vocês propuseram ao longo desta semana. Então, de fato, somos bastante gratos a todo esse trabalho que está acontecendo e por todo o trabalho que vocês realizam cotidianamente nos nossos campos. É fundamental esse acesso ao livro, né? Num país como o nosso, em que, além de objeto de desejo, as nossas condições financeiras impõem também um distanciamento com relação ao livro e acabam sacralizando o livro de tal modo que muitas vezes distancia o leitor. Então, toda essa iniciativa de promover a leitura, de ler os clássicos, de considerar o vestibular, de produzir crônicas, enfim, tanta coisa bonita que está sendo proposta, nós só temos que nos alegrar e agradecer imensamente, porque é um passaporte para o futuro, é um passaporte para o autoconhecimento, um passaporte para a transformação de vidas e aos livros, esses espaços que, sempre muito bem pensados, dentro da estrutura dos nossos campi, lugares de referência, de fato, que nós gostamos de visitar, gostamos de estar. Então, por todo o esforço que cada um e cada uma tem feito por esta semana, pelo funcionamento das nossas bibliotecas, o nosso muito obrigado. E ao professor Zanata também, ao agradecer a sua presença, tem dado a política de aquisição de acervos, a contratação da biblioteca digital, que foi uma luta que os bibliotecários e bibliotecárias traziam de muitos anos, e hoje se torna realidade e tende a crescer e fomentar cada vez mais. Então, meu muito obrigado, a minha alegria, isso me entusiasma, e se for me levar pelo meu entusiasmo, falarei a noite toda, mas não sou convidado da noite. Quero também agradecer o nosso convidado de hoje, o professor Eduardo, que vem nos falar sobre leitura dos clássicos, mas desde já registro as minhas boas-vindas. Muito obrigado, um excelente evento a todos e a todas. Muito obrigada, Marildo. Nós queremos também agradecer as intérpretes de Libras, né, a Cariane e a Graziella, que estão aqui conosco e vão fazer essa intermediação, essa mediação, né, com a linguagem de sinais, linguagem de Libras, para que todos estejam realmente se sentindo inclusas e inclusos, pois priorizamos isso nas nossas bibliotecas também. Pessoal, gostaria muito de agradecer e deixar aqui registrado que esse evento só está sendo permitido sua realização devido à organização da rede de bibliotecas e suas equipes, compostas por auxiliares de bibliotecas e bibliotecárias e bibliotecários. Realmente é algo que nós necessitamos, né, fazer uma adaptação para que o evento fosse online, e é uma experiência que a gente tem, assim, pela primeira vez, mas, pelo jeito, será assim por algum tempo. Então, nós estamos muito felizes em estarmos aqui, tanto a Coordenadoria Geral das Bibliotecas, como também as bibliotecas, que carinhosamente nós batizamos de Rede de Bibliotecas do IFPR. Diante disso, eu trago para vocês agora, né, num contexto mais aqui da Coordenadoria Geral de Bibliotecas, que a Semana da Biblioteca, a Semana do Livro e da Biblioteca, ela não ocorre por um acaso, ou porque simplesmente nós assim pensamos ou tivemos essa ideia, né? Mundialmente, o livro é comemorado, e nacionalmente ele é comemorado no dia 29 de outubro. Mundialmente, nós temos também a comemoração das bibliotecas, né, no dia 23 de outubro. Mas no Brasil, nós temos um decreto, que é o decreto número 84.631, de 9 de abril de 1980. E trago para vocês aqui, pois ele institui a Semana Nacional do Livro e da Biblioteca e o Dia do Bibliotecário. Então, no artigo 1º, ele diz assim, vou fazer uma leitura bem breve, porque ele é bem curtinho. Fica instituída a Semana Nacional do Livro e da Biblioteca com início em 23 de outubro e término em 29 do mesmo mês. Data consagrada como Dia Nacional do Livro, pela Lei 5.191, de 18 de dezembro de 1966. Os festejos e comemorações de caráter cultural e popular deverão ser levados e efeito em todo o território nacional.
Aí pula mais um pouquinho aqui alguns artigos, e no artigo 4º, fica instituído o Dia do Bibliotecário a ser comemorado em todo o território nacional em 12 de março. Data do nascimento do bibliotecário e escritor, o poeta Manuel Bastos Tigre. Muito bem, pessoal. Eu repasso agora a palavra à nossa bibliotecária da Coordenação Geral de Bibliotecas, Evandra Campos Castro. Boa tarde a todos e a todas. Como a Patrícia falou, o professor Zanata e o Amarildo, é uma satisfação e uma alegria a gente poder realizar esse evento, né, diante dessa dificuldade que a pandemia nos impõe, mas, né, contraditoriamente a gente nos organizamos com os colegas bibliotecários, enfim, cá estamos, né? Então, brevemente, quero falar que é importante, né, nós lembrarmos que a compreensão da concepção educacional para os institutos federais, ela baseia-se no conceito de formação humana integral, cidadania, a integração entre trabalho, ciência, tecnologia e cultura, o trabalho como princípio educativo e o educando enquanto produtor do conhecimento que busca desenvolver sua capacidade de investigação científica e autonomia intelectual. E é nesse contexto, né, de projeto educativo adotado pelos institutos federais e, por consequência, né, pelo IFPR, que o espaço pedagógico da biblioteca, né, por meio de seus serviços de informação, caracteriza-se como um componente estratégico de suporte para o desenvolvimento de práticas pedagógicas integradoras, mas também como espaço de lazer e cultura, de convívio social de toda a comunidade, né, do Instituto Federal do Paraná. Obrigada, gente, pela presença de todos. Obrigada, Evandra. E agora, com muita alegria, está aberta a Semana do Livro e da Biblioteca. Pessoal, ó, palmas para nós. Teremos uma semana muito boa aqui. Agora a gente faz palmas assim e vê todo mundo na câmera, né? Ah, sim, sim, é verdade. Fazemos palmas assim também. Obrigada pela lembrança, Reitor Zanata. Eu vou, de forma muito breve, dizer que durante essa semana, nós, primeiramente, eu vou pedir para que vocês que estão conectados no Facebook, né, nós estamos ali com o perfil biblioteca.ifpr, vocês podem acessar toda a nossa programação, incluindo as palestras, as oficinas, os desafios. Quem cumprir os desafios ganhará uma surpresa. Nós estaremos dando brinde a essas pessoas, né? Claro que o brinde será um livro, mas não vamos ainda dizer quais são os títulos que nós iremos aqui sortear para vocês, tá? E vocês receberão em casa com muita segurança, tá bom? Então, essa semana, hoje nós temos Como Ler os Clássicos, com Eduardo Oliver. Eduardo, desculpa se eu falei seu sobrenome errado, depois você me corrige. Às 19 horas, hoje mesmo, nós teremos Literatura e Leitores, Leituras para Vestibulares com Alessandra Finkler. A Alessandra também pode puxar a minha orelha se eu falei errado o sobrenome. No dia 27/10, amanhã, Construindo Imagens na Poesia, às 19 horas, com Daniel Carvalho. No dia 28/10, quarta-feira, a Sueli Ferreira vai palestrar sobre plágio acadêmico, saiba como evitar. Super. Todas as palestras, como vocês podem ver, super importantes. No dia 29 de outubro, na quinta-feira, às 19 horas, teremos Leitura em e Pós-Pandemia, da Compreensão das Emoções à Construção de Estratégias de Felicidade, com a Leila Prisma. Também pode me puxar a orelha se eu falei o sobrenome errado. E na sexta-feira, fechando a semana, teremos a palestra, né, no dia 30/10, às 19 horas, Enegrecendo a Ficção Científica, Afrofuturismo e Outras Parábolas, com Amanda Luzia da Silva, Kaiser Dias e Schwartz e Anne Kiangala. Então, realmente, a programação está imperdível. Essas são apenas as palestras, mas nós teremos também os desafios e as oficinas. Então, se inscrevam e busquem essas informações sobre essas inscrições também ali no Facebook. Muito obrigada, pessoal. Agora eu vou passar a palavra já com a semana aberta, né? Vamos para a nossa primeira palestra.
E temos aqui a nossa querida bibliotecária do campus Assis, que é a Claire Coldebella Muraro, e ela vai conduzir a partir de agora o nosso evento. Claire, é com você. Olá, boa tarde a todos e a todas. Estamos aqui iniciando as apresentações da Semana do Livro e da Biblioteca. E para começar, está conosco a Thalita Ferreira Rodrigues. Ela é estudante do curso de Eletromecânica Integrado do Campus Assis e vai fazer essa abertura tocando a música Xalana. Thalita, fique à vontade para iniciar. Boa tarde. Vou iniciar já. Thalita, muito obrigada pela sua disponibilidade nos agraciar com essa linda canção, tá? Muito obrigada por ter participado aqui conosco. Muito obrigada a vocês também por estar me disponibilizando a oportunidade de poder estar tocando aqui para vocês também. Muito bom, Thalita, você é muito talentosa. Obrigada. E agora, iniciando o ciclo de palestras dessa semana, eu gostaria de apresentar o nosso convidado. Boa tarde, Eduardo. Boa tarde. Muito obrigada por ter aceitado prontamente o convite para participar dessa palestra. É uma honra tê-lo aqui em nosso evento. O Eduardo Oliver é advogado, professor e youtuber no canal Três Vias Estudos Clássicos, e vai falar sobre como ler os clássicos. Eduardo, no seu canal no YouTube, tem uma playlist chamada O Que É um Clássico, e ali você produziu 6 vídeos que procuram definir, afinal, o que é ou o que torna uma obra clássica. Eu gosto muito da definição que o Jorge Luiz Borges coloca. Ele dá o exemplo de Shakespeare. Ele diz assim: se Shakespeare lhe interessa, tudo bem. Se acha tedioso, deixe-o. Shakespeare ainda não escreveu para você. Chegará o dia em que Shakespeare será digno de você
e você será digno de Shakespeare. Muito bom. Então, Eduardo, como devemos ler um clássico? Passo a palavra para você. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a todos que estão assistindo aqui. É um prazer sempre falar sobre livros, né? Falar sobre obras clássicas, especialmente, né? Para quem admira os livros, né? Como eu, desde criança, né? Eu sempre estive envolvido com bibliotecas, seja particulares da minha família ou na escola. Então, é sempre um prazer falar sobre livros, especialmente com enfoque nos livros clássicos, né? Agradeço a Claire, né? Pelo convite aqui, por poder falar sobre isso aqui e desenvolver um pouco dessa linha de argumentação sobre como ler os clássicos, né? A pergunta básica, como ler os clássicos, ela gira em torno de outra pergunta, na verdade. É como se tornar mais inteligente, né? As pessoas procuram ler os clássicos nessa intenção. Ah, eu quero ler o clássico porque eu quero me tornar uma pessoa mais inteligente, né? Então, na medida em que eu vou ler essas obras, eu vou me tornar uma pessoa mais inteligente. Então, a primeira pergunta é essa: como me tornar uma pessoa mais inteligente? Né? Isso é um reconhecimento de que nós temos uma falta de conhecimento, que nós precisamos alcançar um conhecimento mais alto. Então, essa humildade intelectual é o primeiro passo para ler bem os clássicos, né? Saber que existem outras pessoas que sabem mais do que a gente e que essas pessoas escreveram grandes obras ao longo do tempo, né? O primeiro passo de todos é essa, a linha da humildade. Percebendo que nós não sabemos tudo, existem pessoas que sabem mais do que a gente, nossos professores, né, bibliotecários que sabem tudo sobre livros, né? Então, sabendo disso, nós procuramos, então, aprender com essas pessoas que sabem mais, né? Por uma lógica de raciocínio, né, quando nós não sabemos, nós procuramos alguém que sabe mais. E ao procurar as pessoas que sabem mais, nós percebemos que elas ou estão vivas e podem nos apresentar as informações, conversar com a gente, ou elas deixaram obras escritas. São as duas alternativas, porque a internet é uma coisa muito nova, né? Então, na época de Platão, não existia internet para que ele escrevesse suas obras filosóficas. Então, necessariamente, nós precisamos passar por livros ou por pessoas vivas, né? Nossos professores ou os livros deixados por aqueles que já se foram. E, na medida em que nós temos essa possibilidade de ler essas grandes obras, né, nós verificamos que devemos ler os livros. Mas aí que vem a pergunta, né? Como gostar de ler livros? Porque existe toda essa questão, né, de, ah, mas é muito complexo ler livro, e eu tenho mais o que fazer, tem tantas coisas na minha vida para fazer, e eu vou mexer com livro, né, ficar lendo páginas e mais páginas, sendo que eu poderia muito bem assistir um vídeo na internet, lá no canal Três Vias, todos clássicos, né, analisando uma obra, eu poderia assistir filmes, seriados, para que ficar lendo livro? Aí que está o primeiro questionamento em relação aos próprios livros, né. A própria leitura em si, agora tentando dizer um pouco da importância da leitura, a própria leitura em si, ela é reflexiva, ela é uma coisa que traz um conhecimento próprio, uma descoberta através da leitura. Na medida que a gente pega um livro, lemos as páginas, desenvolvemos o raciocínio que aquele autor está desenvolvendo, nós também iremos ter aquela experiência e, através disso, adquirir o conhecimento daquela obra. Nas formas de aprendizagem que a gente tem em se tratando aí de palestra, de vídeos, etc., a forma de aprendizagem é um pouco diferente. No livro, ele dá essa possibilidade de reflexão, essa calmaria intelectual. Então, por isso, essa preferência, justamente pela leitura. Evidentemente que as duas coisas se complementam. Tanto uma palestra que você assiste, quanto um livro que você lê, se você unir os dois, você terá um bom conhecimento, tanto no aspecto mais humanizado, né, nesse sentido de escutar alguém, né, e ver alguém, e no sentido mais reflexivo, intelectualizado, no livro propriamente. Então, como gostar de ler? Como eu posso iniciar o gosto da leitura para chegar aos clássicos? A primeira coisa, para quem não tem o costume de ler, né, o Brasil, infelizmente, não é um dos países que gostam mais de ler livro, né, dentro das estatísticas. Eu acho que o primeiro princípio para se iniciar o gosto da leitura
é ler as coisas que se gosta, né? Sem nenhum critério, né? Como o Jorge Luiz Borges, né, que o Maclé citou, né, ele dava essa dica, né? Primeiro comece a ler tudo que você achar pela frente, né? Leia livros de entretenimento, leia livros de informação. Vai chegar uma época em que você vai achar um livro que vai fazer toda a diferença. E esse único livro é que vai te transformar e te abrir as portas para o mundo da literatura, para o mundo do conhecimento da leitura em si. Minha experiência em relação a ler livros, né, foi bem interessante, assim, bem reflexiva, né? Foi na época que eu estava no ensino médio, né? Um professor meu estava passando o filme, né, O Nome da Rosa, do Umberto Eco. A intenção do professor era falar da Idade Média, que era um período escuro, a Idade das Trevas, nessa concepção iluminista que ele tinha. E ele apresentou esse filme, né, e eu assisti o filme, assim, um pouco espantado, né? Porque eu vi que existia toda uma história em torno de livros, de uma biblioteca, de um livro sumido do Aristóteles, o segundo volume da Poética, que tratava sobre a comédia, e que esse livro ele deveria ser escondido pelos monges, porque ele poderia trazer uma concepção nova. E eu achei aquele muito interessante, a ideia do filme, em torno dessa ideia de que, em um momento em que a história da humanidade passava por um momento complicado e conturbado, existiam pessoas que se preocupavam com livros, né? A grande maioria das pessoas ao longo da história da humanidade, elas não se preocupavam com livros, né? Até hoje ainda é meio assim, ainda embora nós conseguimos evoluir bastante, né, com a tecnologia e com os meios educacionais, né? Nas épocas antigas, quem se preocupava com os livros eram pouquíssimas pessoas, né? Menos que 1% da população. E é muito interessante saber disso, né? Que naquele período tinha essas pessoas que tinham esse cuidado, que amavam os livros, que tinham um amor pelo conhecimento. E aí, ao verificar esse filme, né, eu fiquei impressionado com essa ideia. Nossa, no meio de tantas pessoas que não se importavam com leitura, com conhecimento, existiam aqueles poucos que estavam dedicados a isso. E aí eu decidi procurar por mim mesmo, né? Eu decidi procurar saber quem era esse tal de Aristóteles, né? Perguntei ao meu professor, ele me informou que Aristóteles existia. Eu, nossa, ele existia, e a história do filme é em torno disso, né? E aí eu fui procurar por mim mesmo, né? Na década de 90, isso do século 20 aí, no século 21 não existia a internet como hoje, né? Então era mais difícil saber quem era Aristóteles se a gente não tivesse bons livros para ter acesso. Então eu decidi procurar por mim mesmo. Né, e tive acesso a uma coleção chamada Os Pensadores e comecei a ler ali, por volta dos 13, 14 anos, 15 anos mais ou menos, a coleção dos filósofos, e me admirei bastante, né, em saber que existia todo um processo de conhecimento ao longo de tantos anos na história da humanidade e que isso nos foi legado, né, com o passar do tempo. Então veja que o processo de gosto pela leitura veio através de um filme. Né? E esse filme foi se tornando aí parte da minha reflexão, e isso me cativou à busca de ler outros livros. Daí eu descobri o fato de que Aristóteles era um autor vivo, né, e passei a ler a obra dele, né? Até hoje leio bastante. E outros livros que a gente pode procurar, né? Eu li o livro do Umberto Eco também, O Nome da Rosa, depois me aprofundei mais nessa questão da Idade Média e dessa relação dos livros da Antiguidade. Mas a recomendação que eu dou para quem quer iniciar o gosto pela leitura é ler obras de entretenimento, né? Seja aí desde a sua infância, né? Livros como Harry Potter, Eragon, Game of Thrones, né? Livros que tenham relação com filmes. Eu acho que isso atrai o gosto pela leitura. Você se interessa por uma história, mesmo que você já saiba o final da história, você vai ler o livro e vai começar a se interessar por isso. E aí, com o passar do tempo, você vai desenvolvendo o seu gosto pela leitura. É, evidentemente que você não pode ficar apenas nos livros de entretenimento, porque se você ficar nisso a sua vida inteira, você não vai evoluir, né? Os livros de entretenimento, eles são como assistir um filme, né? Você vai no cinema, se diverte, né? Gosta bastante daquele filme, mas quando chega o final, você assiste e pronto, sua vida continua a mesma. Você apenas teve um momento de prazer, de divertimento. Sua vida ela não muda substancialmente.
Agora, a leitura de uma obra clássica, que já é uma leitura um pouco diferente, ela muda sua concepção, ela muda sua forma de vida. Né? Então, com o passar do tempo, você lê e relê uma obra clássica, você vai se aprofundar, você vai se melhorar como indivíduo, com o seu conhecimento, como experiência de vida, como intelecto. Então, veja que há uma diferença entre a leitura de entretenimento, que é abre as portas para a leitura mais aprofundada, abre as portas para os clássicos, né? E nisso tudo, né, nós temos que saber ler bem, né? Existem muitos livros que são publicados ao longo de todo o ano, né? Eu acho que são mais de 2 milhões que são livros publicados no mundo afora, né? No Brasil, são milhares de livros publicados. Então, o primeiro critério que você deve é basicamente esse. Você deve fazer é escolher bem o que ler, né? No meio de uma grande variedade de livros, você tem que saber o que você quer ler, como projeto aí de sua vida para se desenvolver, como meio de atingir certo conhecimento. Existe, evidentemente, né, os livros da classe universitária, que você é obrigado a ler quando está fazendo a faculdade, ou curso que você estiver fazendo, curso técnico, ou seja, estão vinculados a uma grade curricular. Essas leituras são inevitáveis para atingir a própria finalidade do próprio curso mesmo. Mas a leitura dos clássicos, a leitura para uma vida intelectual, ela é uma leitura que está independente de um currículo propriamente. Ela parte e deve partir necessariamente da sua própria vontade de querer evoluir, de querer se tornar uma pessoa melhor. Então, existe essa diferenciação, né, entre a leitura do entretenimento, a leitura curricular e a leitura do clássico como objetivo de atingir a sua melhora na sua vida intelectual. Então, verificar que com o clássico é uma obra que vai te evoluir, né, que não vai apenas te entreter e que não faz parte de um plano curricular, você vai ter que procurar saber o que seria um clássico, né? Porque existe aí toda uma variedade de conceitos, né, como a Cladice lá no canal 300 Clássicos, né, meu canal no YouTube, que é dedicado a só falar de obras clássicas, de obras dedicadas à vida intelectual. Lá eu fiz uma playlist, né? São 6 vídeos, né? Acho que no YouTube acho que é a série de vídeos que está mais aprofundando aí, que trata mais sobre o que é um clássico. Qual é o primeiro conceito que a gente pode dar sobre um clássico? A primeira ideia é procurar nos grandes críticos literários que tentaram definir o que é um clássico, né? Nós não podemos definir por nós mesmos um clássico, sob pena de estarmos fugindo do conceito que é mais comum aos críticos literários, aos estudiosos. Então, em respeito a todos os que são técnicos, né, que trabalham diariamente, né, com a literatura, nós devemos procurar justamente esses textos desses críticos. E verificando, nós percebemos que existe toda uma história em torno de definir o que é clássico, né? Desde a época da antiguidade, especialmente com Quintiliano, né? Ele foi um dos primeiros aí que fez uma relação de livros que deveriam ser lidos e que seriam livros essenciais, né? E a partir de Quintiliano, né, na época do Império Romano, essas listas foram se desenvolvendo. Depois surgiu na Idade Média, no final da Idade Média surgiram as universidades, né, fundadas pela Igreja Católica, e já se estabeleceram ali os currículos e também as obras que seriam imprescindíveis. E com o passar do tempo, né, com a evolução das universidades, foi se estabelecendo concepções de que existiam determinados livros que eram essenciais e que eram repassados de geração em geração. E com o passar do tempo, esses livros foram sendo chamados de clássicos, né, justamente por serem considerados topo de qualidade e ultrapassado o tempo, né? E nessa concepção é que surgem os críticos literários que tentaram definir o que é um clássico. Primeiramente, começando com o francês Saint-Beuve. O Saint-Beuve, ele era um crítico literário ali por volta do século XIX, 1860 mais ou menos. Ele escreveu o primeiro ensaio que trata sobre o que é um clássico, né, com esse título, O que é um clássico. E nesse ensaio ele tenta definir o que seria um clássico, quem seriam os grandes autores e tenta estabelecer certos critérios. O Saint-Beuve, mesmo tendo feito um grande ensaio e inaugurado a crítica literária para definir o que é clássico, ele não definiu propriamente. Ele apenas estabeleceu certos padrões que eram comuns
nas obras tidas como clássicas, mas ele não trouxe uma definição fechada propriamente, né? E lá ele coloca que os clássicos, eles são livros que ultrapassam as gerações, né? Ou seja, o livro ele trata aí de algo que foi sendo de geração em geração lido, né? Uma obra que trata de temas que são atemporais e estabelece ali uma pequena lista de obras que ele consideraria como sendo clássicas. Depois, em seguida, depois do Santo Bever, o Arnold Bennett foi o crítico literário também que da linha anglo-saxã, ele tentou definir também o que é clássico, dizendo que o clássico era aquilo que o grupo de entusiastas, o grupo de admiradores, conforme o tempo as gerações iriam passando, iria definir. Então, é interessante isso, né? Que o Arnold Bennett define o clássico a partir de uma concepção de grupo, propriamente. O Santo Bever, ele traz uma concepção mais ampla, o Arnold trata de uma concepção de grupo. Depois temos a ideia de clássico quanto a T.S. Eliot, né? T.S. Eliot foi também um grande crítico literário aí do século XX, tentou definir um clássico, mas trouxe a concepção de que o clássico seria algo difícil de ser definido e colocou apenas como sendo a obra de Virgílio, a Eneida, como sendo um clássico. E todas as obras seriam subclássicos, né? Uma definição do T.S. Eliot bem diferente em relação aos outros. Depois nós temos Jorge Luiz Borges também, que foi um grande estudioso, né? Que trouxe um ensaio tratando sobre a concepção do clássico, embora ele não tenha uma definição clara também, mas ele traz uma ideia muito interessante, né? Que os clássicos eles são obras que estão em um patamar tão alto que nós iremos ler esses clássicos quando nós tivermos já um gosto literário bem aprimorado, já tivermos passado por uma leitura ampla ao longo do tempo, propriamente, né? Da nossa vida. Depois temos o ensaio do Ítalo Calvino, que traz uma lista, né, de vários conceitos sobre o que seria um clássico, né, e é o mais citado, né, porque o Ítalo Calvino trouxe essas várias concepções reunidas em um único livro. E por último, temos a concepção do Coetzee, né, que é um prêmio Nobel e estabeleceu também uma crítica em relação ao ensaio do T.S. Eliot. Então veja que há toda uma linha temporal de críticos literários para definir o que é clássico. Então não é algo fácil definir o que é clássico. Não adianta a gente pegar lá no dicionário e ver a palavra clássico, o que é um clássico, e simplesmente pegar isso e dizer, ah, clássico é um livro antigo que várias pessoas leem. Na verdade, há toda essa trama, toda esse diálogo intelectual para definir o que é clássico. Então, definir o que é clássico é algo difícil, né? É algo difícil. Eu vou tentar mostrar para vocês algumas características do que é clássico, para vocês terem uma noção com base no que esses críticos literários disseram. A primeira característica para definir o que é clássico é dizer que é uma obra atemporal, né? A obra atemporal ela está escrita com a concepção de que as gerações vão lendo e relendo ao longo do tempo, né? É uma obra que ultrapassa gerações. Não basta dizer que é apenas um livro antigo, né? Se for apenas um livro antigo, existem vários livros, né, que foram publicados. Ao longo de toda a história da humanidade, foram publicados cerca de 130, acho que 130 bilhões de livros, se não me engano, mais ou menos essa contagem, segundo a estatística do Google, né, que fez essa contagem. Então, 130 bilhões de livros. Evidentemente que muitos aí são antigos, né, da antiguidade, da Idade Média, enfim, do Renascimento, dentre outros. Mas eles não se tornaram clássicos. Por que que eles não se tornaram clássicos? Porque justamente não trataram de temas universais e não foram repassados de geração em geração. Então veja que a temporalidade do clássico é bem interessante isso, né? Uma obra ela se torna clássica na medida em que ultrapassa as gerações. Ou seja, as pessoas continuam lendo como se aquele livro fosse novidade, como se de tempo em tempo ele tivesse que ser obrigatoriamente lido, né? Em seguida, nós temos a característica quanto ao conteúdo. Como assim conteúdo? O que contém aquela obra? O que que aquela obra trata? Ela, normalmente, as obras clássicas são obras universais. Elas são lidas por todas as pessoas que se interessarem. E isso, indiferentemente quanto à ideologia, quanto à religião, quanto à nacionalidade, quanto a vínculo qualquer, as obras clássicas simplesmente são lidas, né? Não importa qual tipo de origem do seu leitor. E por isso ela se torna universal.
Para atingir essa universalidade, exige necessariamente um tempo, né? Conforme o tempo vai passando, geração em geração, essa obra vai sendo lida e relida, e evidentemente que ela se torna universal, né? E é interessante que, normalmente, essas obras, elas são com cunho moral, humanístico, um cunho que trata de concepções universais do ser humano, né? São conceitos, por exemplo, como o amor, como a reflexão, como o intelecto, como a liberdade, como aí a tristeza, o relacionamento humano, né? A morte, a vida, são temas que são atemporais, que de tempos em tempos nós temos que lidar com eles, né? Então, por isso que não importa qual seja o seu vínculo de origem do próprio leitor, a obra ela é universal, ela é lida independentemente das concepções do próprio autor, inclusive, né? Então, não importa nem mesmo a biografia do autor, embora ela seja interessante, porque ela traz aí uma contextualização da obra, mas em geral os clássicos, né, como Mortimer Adlazis, né, os clássicos devem ser lidos por si mesmos, né, sem verificar essa concepção biográfica, né? Normalmente há esse desvínculo do próprio autor em relação à obra e também do próprio leitor em relação à obra. Então, ela se torna um objeto de estudo na medida em que ela é universal. A obra clássica, ela é educativa, né? Então, veja que o conteúdo, ele é relevante nesse sentido. E, além disso, além da temporalidade, além do conteúdo, para se tornar uma obra clássica, para que a obra se torne clássica, ela precisa necessariamente de um grupo de admiradores. Como assim, grupo de admiradores? Um grupo que se dedica a estudar essa obra constantemente, né? São os grupos aí, por exemplo, temos a Sociedade de Dante Alighieri, né? Um grupo de intelectuais se une para só tratar sobre Dante Alighieri. Né? Temos a Sociedade de Shakespeare, né? Que se reúne só para tratar sobre essa obra. E eles tratam de difundir, né? Apresentar essa obra sempre de geração em geração, apresentar nas universidades, né? Então, existem esses grupos, essas associações que visam beneficiar a leitura daquela obra clássica. Para além disso, existem também os próprios professores, né, que trazem todo essa carga, esse legado intelectual e repassam isso aos seus alunos. Então, demonstrando a importância também dos professores na manutenção dos clássicos também. Então, esse grupo de admiradores, ele se torna importante na medida que ele vai definir o que é um clássico, né? Então, se todos os professores se reunirem, se todos os intelectuais se reunirem e falar que uma obra não é clássica e não repassarem isso para a próxima geração, evidentemente que essa obra ela corre o risco de não se tornar um clássico ou deixar de ser um clássico, né? Como já aconteceu na história da humanidade, por exemplo, a obra Divina Comédia, por exemplo, ela ficou cerca de 200, 300 anos sem ser considerada como um clássico, né? Entre os anos de 1500 até 1790, mais ou menos, era muito pouco lida, né? Era rara na Europa as pessoas que liam. Precisou de um entusiasta, né? O Jean-Baptiste, ele precisou desse entusiasta que despertasse, né, essa vontade das pessoas que para ler essa obra. E a partir do final do século XVIII em diante, que a obra passou a ser relida. E aí no século XIX se tornou novamente um clássico e assim segue até hoje no século XXI. Então veja que é importante ter um grupo de admiradores, de entusiastas, seja professores ou intelectuais que tratam sobre essa obra. Então, quem define o que é um clássico não é o povo em si, né? O grupo social, né? Ou a sociedade. Quem define os clássicos é justamente esse grupo de intelectuais que retransmite isso ao longo do tempo. Essa é a concepção do Arnold Bennett, né? Que traz esse conceito. Outro exemplo que eu posso dar também, né? A própria obra do Homero, né? Que é o grande clássico de todos. A Ilíada e a Odisseia, durante quase 1.000 anos, não foi lida. Precisou de existir aí intelectuais capazes de ler essa obra, de perceber nela as qualidades e retransmitir isso. Isso é recorrente ao longo dos clássicos, né? Sempre assim, eles podem ser lidos e perdurar ao longo de todo o tempo, tidos como clássicos, ou pode existir certos períodos negros, né, da história dos clássicos, onde eles deixam de ser lidos. Mas basta saber isso, o clássico ele consegue ultrapassar todas essas barreiras e chegar à nossa geração. Além desse conteúdo, desses admiradores, temos a ideia da qualidade alta, né? O clássico ele tem uma alta qualidade.
no sentido de que essa alta qualidade ela é demonstrada pela própria característica do livro, né? O livro ele apresenta características que são fascinantes, né? Características que são altamente relevantes no mundo literário, né? Tanto é que os críticos literários se debruçam sobre essas obras para verificar toda a sua qualidade, a sua métrica, seu sistema, seu conteúdo, sua estrutura. Tudo isso demonstra a qualidade daquela obra, o quanto que aquele autor se esforçou para esboçar e para apresentar uma ideia ou para apresentar uma história naquela obra. E essa qualidade alta, né? Porque é um esforço, né? Por exemplo, o próprio Dante Alighieri, né, ele demorou aí boa parte da sua vida, né, quase o final toda da sua vida para escrever a Divina Comédia, né? E tantos outros autores demoraram anos para colocar ali sua obra-prima, formar uma obra que se tornasse digna do seu próprio nome. Então, uma alta qualidade. E essa alta qualidade, ela é tão vista aos olhos, tão evidente e clara, que essa qualidade ela traz uma inspiração. E essa inspiração, justamente em leitores, fornece então uma certa influência. E aí, essa qualidade que traz essa influência fornece então e apresenta novos livros. Então, são os livros influenciados. Normalmente, então, o clássico ele é uma obra que influencia, não necessariamente uma obra que forma um conjunto de leitores que vai escrever obras sobre ela. Na verdade, é influência em próprias obras. Né? Como, por exemplo, aqui temos a Ilíada e a Odisseia de Homero, e Homero influencia Virgílio. Né? Vários séculos depois, Virgílio toma como inspiração as obras da Ilíada e da Odisseia e escreve sua própria obra, a Eneida. Ou seja, ele teve influência daquele clássico. Depois, muitos anos depois, temos o próprio Dante Alighieri, que, tendo inspiração em Virgílio, escreve sua obra Divina Comédia. E depois temos vários outros. Opa! Quase a câmera aqui caindo. Só um minuto que eu vou ajeitar aqui. Pronto. Então, verificamos isso, né? Essa influência que produz outras obras de qualidade. Né? Então, verifica que existem várias características um clássico. Um clássico ele é bem conhecido? Não necessariamente. Um clássico ele pode ser conhecido durante uma época, como eu mencionei, ou ele pode ser desconhecido. Pode até existir clássicos que a gente nem sabe que são clássicos e que ainda precisam ser descobertos. Né? Precisa depois de termos aí os entusiastas que vão trazer essas concepções para definir se aquela obra é clássica ou não, né? Isso é bem interessante. Então, verificando quanto ao tempo, quanto ao conteúdo, quanto a esse número de admiradores, quanto a sua qualidade, quanto a sua influência, nós verificamos que os clássicos têm aí essa série de critérios, né? E aí as pessoas falam: ah, mas ler o clássico é algo muito difícil, então, né? Porque é cheio de critérios, é alta qualidade e é muito difícil de eu ler um clássico. Eu que estou começando a leitura agora, como que eu faço para ler Homero, né, ler a Eneida, ler a Divina Comédia? Primeiramente, nós temos que verificar justamente essa questão, né, do gosto literário, né, passar por experiências literárias iniciais e depois chegar aos clássicos. Como o próprio Jorge Luiz Borges, né, disse, bem referenciado pela Clé, a obra clássica ela está lá, ela vai estar lá naquele alto nível que sempre esteve. Com o passar do tempo, você vai evoluir como pessoa. E vai chegar a um nível que você vai estar tão bem experimentado que você vai conseguir ler as obras clássicas propriamente e extrair dali algo interessante para a sua vida. Normalmente, os clássicos, eles podem ser lidos com qualquer idade, mas é típico do clássico ser relido. É diferente de uma obra que a gente conhece, que é mais recente, que ela basta apenas uma leitura. O clássico ele tem essa característica de poder ser relido ao longo do tempo e com o passar do tempo você vai extrair dele novas concepções, novas ideias e evoluir com o passar do tempo. Várias vezes a Eneida de Virgílio que você vai ter sempre experiência diferente e sempre um novo aprendizado. Então essa releitura é algo interessante. E para que serve então ler os clássicos? É uma pergunta justa, né? Porque
A pessoa quer se desenvolver intelectualmente. Ela quer se tornar uma pessoa mais inteligente. E ela procura, então, ler os clássicos. Mas para que serve? Eu posso me tornar mais inteligente com outros meios. Eu posso me tornar mais inteligente lendo uma obra evidentemente focada nisso, uma obra prática. Ou eu posso simplesmente assistir cursos, palestras e focar nisso. E não preciso ler necessariamente uma obra difícil escrita há muito tempo atrás, com características próprias, né? Eu diria que um clássico ele não serve para nada. Assim como um quadro, né? Se você olhar, por exemplo, um quadro do Leonardo da Vinci, né? Olhar uma pintura do Rafael, uma pintura do Michelangelo, ou uma escultura, não serve para nada, tecnicamente, né? Em termos de utilidade. Serve apenas para você se inspirar, você achar aquilo bonito, você achar aquilo inspirador e te proporcionar um momento de alegria. Os clássicos são como essa arte nobre, né? Pode-se dizer assim. Porém, o clássico, além de te trazer essa noção de inspiração, eles vão te trazer experiências próprias, experiências que vão te conduzir à reflexão. Então, é diferente de outra obra ou de curso ou de qualquer outra coisa do tipo. Porque o clássico, além de te inspirar pela própria beleza, né, que nem assim como os quadros, assim como uma paisagem bela que você verifica, além disso, ele te conduz a uma experiência. Através da leitura, você vai, uma leitura bem feita, você vai ter experiência bem conduzida, e isso vai te trazer uma reflexão. E essa reflexão vai te trazer novas descobertas, e isso que vai te evoluir intelectualmente. Então, através dessa leitura dos clássicos, que te proporciona reflexão, que é algo típico do clássico, né? Porque ele sobreviveu ao longo de todo esse tempo, não foi à toa, né? Séculos, séculos aí de leitores e pessoas que vão lendo e relendo, justamente pelo fato de que essa obra tem uma alta qualidade, vai te proporcionar uma experiência, vai te proporcionar um conhecimento e especialmente uma cultura que outros meios talvez não poderão te trazer da mesma forma, né? Para além disso, além dessa questão da reflexão e da inspiração, né, com um quadro, a obra clássica vai te trazer um contexto histórico. Você vai conseguir entender um momento histórico propriamente, né, de nossa história, da história da humanidade. Várias formas de se ler um clássico, né, dentre elas a leitura contextualizada, especialmente trazendo aí o contexto histórico daquela obra, depois partindo para se extrair daquela obra o que se entende em termos de historicidade. Há uma leitura que você pode fazer em termos de analogia, buscando verificar uma moral naquela obra. Há formas de se interpretar aquela obra de forma literal, mas as formas são diversas, né? O meio que você vai usar para ler uma obra clássica, ele se torna secundário na medida que você tem um propósito. Esse propósito é justamente um propósito reflexivo, se tornar uma pessoa melhor, uma pessoa mais inteligente e evoluir com isso, né? Então, temos que verificar que existem várias formas de verificar um clássico, existem várias características, várias definições, mas existem aqueles clássicos que estão listados, né? Eu já fiz um longo estudo sobre as várias listas, né? Quando é que começou a surgir listas de livros que dizem que tais obras são clássicas? Por exemplo, quem é que define que a Ilíada de Virgílio é um clássico? Quem é que define que Homero é um clássico? Quem é que define que Shakespeare é um clássico? É só porque a gente vê em filmes, só porque a gente vê na televisão? Não necessariamente. Isso é algo bem conduzido e que é tão divulgado na sociedade que parece que essas obras estão ali sempre. Na verdade, isso é algo conduzido ao longo do tempo. No final do século XIX, como o ensaio do Sainte Beuve já apresenta, começou a surgir essa preocupação de que existiam muitos livros. E alguns livros eram essenciais, né? E esses livros deveriam ser lidos por todo ser humano. Por vida, nós podemos ler cerca de 3.200 livros. Se a gente ler mais ou menos aí um livro por semana, dos 15 até os 80 anos, mais ou menos, nós conseguiríamos ler apenas 3 mil livros. Só aqui na minha casa tem mais ou menos isso, né? Então, imagine, eu não vou conseguir ler todos os livros que eu tenho em casa. Então, é um pouco tempo que a gente tem de vida, nós temos que saber aproveitar bem esse pouco tempo que nos resta, né? E escolher bem as obras. E é justamente esse o papel dos clássicos.
essas obras foram escolhidas durante várias gerações como sendo as melhores, como sendo necessariamente as melhores, mas como as mais qualificadas e as que sobreviveram ao longo do tempo, né? Então, por isso que, selecionando essas obras, nós iremos poupar tempo, de escolha propriamente. Então, no final do século XIX, as universidades começaram a realizar listas de livros, né? Temos a Universidade de Harvard, que fez aí uma coleção de clássicos, né? Uma série de livros publicados aí, chamados aí os Sete Pés de Livros, né? Que é uma realmente é uma listona de livros assim muito grande que eles publicaram e que eles consideravam como sendo essenciais. E com o passar do tempo, as universidades, as instituições foram estabelecendo obras e dizendo, ó, essas são obras clássicas que devem ser lidas, por várias gerações. E foi se definindo isso com o passar do tempo até chegar hoje. Então, existem várias listas, da Universidade de Harvard, a Universidade, de Chicago, a Universidade de Cambridge. Tem listas que eles enunciam como sendo obras clássicas. Verificando todas essas listas universitárias desde o início do século, do século XX até hoje, eu pude selecionar aquelas que eram mais, comentadas, que eram mais referenciadas e tidas como sendo as obras clássicas propriamente, né? E eu verifiquei que é Homero, com a Ilíada e a Odisseia, Virgílio, com a Eneida, Dante, com a Divina Comédia, Camões, com os Lusíadas, para nós, falantes, da língua portuguesa, Cervantes, né, com sua obra, né, o Dom Quixote, Shakespeare, as obras do teatro de Shakespeare, né, especialmente Hamlet, Romeu e Julieta, Goethe, né, especialmente a obra Fausto, e Dostoiévski, né, o Crime e Castigo e outros, né, Irmãos Karamazovski. Então veja que existem clássicos dos clássicos, né, são aqueles clássicos assim que estão no topo na lista, que são assim os mais bem definidos, né, Homero, Virgílio, Dante, Camões, Cervantes, Shakespeare, Goethe e Dostoiévski, né? São esses, oito autores aí que são imprescindíveis, que são tidos como os clássicos maiores. E depois nós verificamos as outras obras que estão aí dentro dessa classificação, que são outros clássicos, que são definidos, que poderíamos acrescentar de acordo com essas listas. Mas se fosse para dizer, assim, quais são os clássicos maiores, os mais, o topo, né, de todos, que é Homero e Virgílio, né, são os topos. Se puder acrescentar Homero, Virgílio e Dante, que são sempre referenciados, especialmente Homero, que é considerado o clássico, maior, o clássico dos clássicos, e a obra que abriu as portas para todos os outros clássicos propriamente, né? Então, verificando isso, todas essas concepções, nós temos a ideia de como ler um clássico propriamente, né? Como ler um livro. E aí fica a dica, né, desse livro aqui do Mortimer Adler, Como Ler Livros, né, o Guia Clássico para a Leitura Inteligente, onde aqui ele vai apresentar uma série de concepções de como ler bem um livro. Um livro, ele tem que ser lido com formas, diferenciadas, de acordo com cada tipo de livro. Então, se você for ler, um livro prático, por exemplo, né, Como, Fazer Amigos, ele é um livro prático. Então, a leitura que você vai fazer dele é verificando e analisando a experiência, se aquilo ali realmente funciona. Esse é o livro prático. Um livro informativo, você lê ele procurando saber as informações. Então, não há uma necessidade de fazer uma leitura apurada, simplesmente a busca daquela informação. Mas esse livro, Como Ler Livros, ele se dedica exclusivamente a analisar os livros mais difíceis de serem lidos, que são justamente esses livros clássicos, né? A leitura analítica, que ele diz aqui, é uma leitura mais difícil para ler livros específicos no âmbito da filosofia, da teologia e da literatura, as obras clássicas dentro dessas áreas propriamente, né? Até mesmo livros de ciência também. Então, veja que existem livros que são considerados especiais, considerados diferenciais, que devem ser lidos com certo cuidado. Por isso, o livro Como Ler Livros, do Mortimer Adler, traz essas concepções, né? Primeiramente, fazendo uma leitura superficial da obra. Você lê, para entender o contexto, depois analisa a obra, em termos de capítulos e verifica o conteúdo propriamente. Então, essa é uma obra. Outra dica que eu posso dar também é o Como Educar Sua Mente, o guia para ler e entender os grandes autores, também nessa mesma concepção do Mortimer Adler. E, por último, a obra Aprendendo Inteligência, do professor Piaget,
também, que é uma obra muito interessante. São essas dicas que eu posso dar por enquanto aqui para trazer essa noção sobre como ler um clássico, né? Buscar ler essas obras que eu já indiquei, verificar essas características da própria obra, da obra clássica, e se inscrever no meu canal, o Três Vezes Estudos Clássicos, que lá eu sempre trato sobre obras clássicas. Estamos analisando agora a Divina Comédia, né? Vão ser mais de 100 vídeos analisando cada canto da Divina Comédia, e temos 36 vídeos até agora, analisando cada parte da obra e contextualizando e comentando e tudo mais. Então é isso, espero que vocês tenham gostado aí da minha breve exposição sobre como ler clássicos e estou à disposição para eventuais dúvidas aí do pessoal. Muito obrigada, Eduardo. Muito boa a sua colocação, né, sobre os livros clássicos, que encanta a todos, né? A leitura de livros sempre encantadora, né? E como você diz, quanto mais a gente lê, mais a gente gosta de se aprofundar na leitura, né? E principalmente de se aventurar, né? Exatamente, a leitura é sempre uma jornada, né? Que a gente começa com os primeiros passos e ao longo da nossa vida nós vamos evoluindo, né? Exatamente. É, nós temos aqui algumas perguntas, tá? Uma delas é do nosso grupo chamado Roda de Conversa, que é formado por estudantes lá do Campus Assis, tá? Em que nesse grupo a gente aborda sobre livros e literatura clássica, Ó, tá? legal. A pergunta vem da estudante Bianca de Araújo, em que ela pergunta: eu me perco com certos livros, porque as palavras normalmente nos livros que eu leio são bem fora do normal para hoje. Aí saio para procurar o significado e quando volto, me perdi totalmente no contexto. Como eu posso acelerar uma leitura sem ter que ficar voltando parágrafos e parágrafos? Muito boa pergunta, muito boa pergunta. Quando eu comecei a analisar a Divina Comédia do Dante Alighieri, lá no canal Três Vezes, muitas pessoas me perguntaram, né, como é que eu faço para ler Dante Alighieri? Está em forma de poema, né? E não é comum hoje em dia nós lermos obras em forma de poema. A maioria da nossa leitura é em prosa. Então há essa dificuldade realmente de ler os clássicos, porque muitos deles também são em forma de poesia, né? Então a primeira dica que eu posso dar para ler uma obra. Especialmente quando ela tem um vocabulário diferenciado, a primeira coisa é ler o capítulo ou aquela parte determinada e se preocupar com um vocabulário, com um dicionário, com qualquer coisa do tipo. Simplesmente leia o capítulo, se for um capítulo pequeno, né? Mas se for um capítulo grande, leia pelo menos algumas páginas, até a metade, por exemplo. Simplesmente leia, sem preocupar com significados. Leia apenas para assimilar, para entender aquele contexto, né? E aí, na medida que você vai verificando as palavras, você vai sentindo o próprio texto, especialmente nos livros de poesia. E aí, depois disso, depois de você entender o contexto, né, depois de você verificar a sonoridade do próprio poema, você vai procurar justamente o vocabulário. O clássico, em geral, ele traz esse acréscimo do vocabulário. É uma obra clássica que é facilitada, né? Ah, vou ler uma obra que tem a tradução facilitada. Na verdade, não vai ser uma boa leitura do clássico, porque o clássico ele tende a te fornecer o vocabulário também. É outro presente do clássico, da reflexão, além do conhecimento. Então, o ideal é ler primeiro sem preocupações, né? E aí, depois disso é que você vai ler já procurando os detalhes mínimos, né, daquele conceito, do que está sendo tratado ali. Então, na medida que você vai procurar entender cada palavra, eu acho que você vai perder muito tempo nessa primeira leitura. Então, o ideal é isso: ler sem preocupação. Depois, se você não entendeu realmente nada, ah, não consegui entender nada do que está escrito aqui, lê mais uma vez, mas tem que ser com calma, porque o clássico ele exige do leitor, né? O clássico, em geral, ele é uma leitura, é justamente por isso que é mais difícil, porque ele exige sua atenção e exige aí seu vocabulário. Mas é uma questão de tempo mesmo, você vai ter que ler e reler.
E com o passar do tempo, você vai perceber que sua própria evolução gradual vai te trazer experiência, você vai ler e depois tem dificuldade. É como aprender uma língua, né? Você no início você não sabe falar nada. Depois você aprende vocabulário, vai aprendendo. Quando você vê, você já está falando com todo mundo, já está se naturalizando. Da mesma forma, os clássicos, é uma busca de habilidades, né, que você tem que se desenvolver ao longo do tempo mesmo. Então, o ideal é primeiro ler sem preocupação, depois ler com essas minúcias, né? Você já vai ter entendido já o que se trata aquela parte daquele livro e depois buscar os detalhes. Muito bom, Eduardo. Boa dica. Eu tenho uma outra pergunta aqui da Celina Oliveira. É possível ler os clássicos na escola com os jovens, tendo em vista o pouco tempo de aulas e mesmo o desafio da atração pelas mídias sociais? Esse é um grande desafio, né? Até para mim mesmo também, que eu também sou professor, então é um desafio do professor cotidianamente competir com mídia, né? Com a internet. Os jovens, em geral, hoje em dia, estão muito antenados, muito bem direcionados, né? Em termos de informação e tudo mais. E eu acho que cabe ao professor saber aliar a tecnologia com a própria aula, né? Trazer experiências também de fora, para contextualizar aquela obra. Por exemplo, vamos falar sobre a Ilíada de Homero, por exemplo. Aí nós percebemos que tem um filme, né, vários filmes da Guerra de Troia. Então, o ideal, dever de casa aí para todo mundo, assistir o filme lá de Troia. Então, dever de casa maravilhoso, né, assistir filme. Então, o jovem, em geral, ele vai se empolgar, porque ele vai assistir o filme, ele vai comentar sobre aquele filme. Uma vez que ele tendo esse entretenimento na mente, fala, agora nós vamos analisar a própria obra. A obra que trata sobre isso. Sabia que lá fala sobre Aquiles, que está no filme, foi interpretado pelo ator Brad Pitt? Sabia que lá é aquele ator que está fazendo esse personagem, também é outro personagem? E fazer essa interligação, né? Outro exemplo, né, os seriados, né, sempre fazem alguma referência ou alguma obra clássica, ou seja, buscar essa contextualização na cultura popular para aquela obra propriamente, né? E a facilidade de ter acesso a filmes e a seriados, isso possibilita o entretenimento do jovem e te direciona justamente para a leitura daquela obra, né? E acho que esse é o caminho inicial, fazer com que haja uma edição inicial e depois, visto esse caminho, né, verifique se há a possibilidade de introduzir isso na mente do próprio jovem, né? Esse gosto da leitura, porque se simplesmente a gente entregar, vamos ler o clássico aqui, a Divina Comédia. Pronto. E aí começa na sala de aula a falar sobre a Divina Comédia. Não há essa contextualização inicial, como eu diria os antigos da retórica antiga, né, o Cícero. É preciso primeiro o ethos, essa ligação, né, com aquilo que se vai ler. E depois, aí que temos o pathos, né, que é essa conquista propriamente. E aí, sim, o objetivo inicial. Então, acho que esse é o início, né? É tentar correlacionar a cultura popular com a obra clássica e utilizar isso em favor da sala de aula. Como o jovem, ele vai ter acesso à internet e necessariamente ele faz isso frequentemente o dia inteiro, simplesmente, né? Se, por exemplo, a sala de aula tem um grupo de alunos, por exemplo, né? Então, joga lá o filme. Gente, assiste esse filme aí. Amanhã nós vamos comentar na sala e introduzir a obra tal. Então, o pessoal vai comentar no grupo, vai verificar aquele filme, né? Que filme em geral é 1 hora, 2 horas rápido de ser assistido, e depois, a partir do filme, busca-se a obra propriamente. Essa é a dica que eu dou aí. Obrigada, Eduardo. Eu tenho mais uma pergunta aqui do Maicon Vinícius. Ele diz assim: no vídeo dele, eu vi que ele defende anotar os detalhes importantes da história para ficar mais amarrado ao conteúdo. Quando a gente lê em PDF ou Kindle, essas anotações também podem ser feitas de forma virtual? Ou o ideal é caneta e papel para esse método? Estudar é anotar, como diria o professor Peluit. Por mais que as pessoas leiam um livro
com uma boa vontade, né, pegar o livro e fazer isso, para os clássicos não adianta. Isso é para obras de entretenimento. Se você vai ler obra de entretenimento, você lê ela corrida. Lê como se estivesse assistindo um filme. Ah, por exemplo, ah, vou ler Harry Potter. Aí vai. Ah, a história aconteceu, ah, a história aconteceu. Isso é leitura para entretenimento. Para ler um clássico, é necessário pegar um pedaço de papel, né, e anotar, especialmente anotar, se tratar de uma obra que trata de uma história, anotar os resumos do enredo. Né? Você vai anotar ali as principais características, quem são os personagens, do que está tratando. É, se for uma obra filosófica, anotar os conceitos-chaves. É, na medida que você faz anotações, você consegue assimilar melhor as informações. Você consegue se tornar mais presente na leitura. Muitas pessoas falam, ah, eu não consigo ler porque eu começo a dormir. A primeira coisa, então, é não ler na cama. É ler numa mesa, ler numa cadeira. A segunda coisa é anotar. Porque na anotação você vai trabalhar somente para focar, para ter atenção naquela leitura. Então, se você não anota, inevitavelmente o sono vai chegar. A leitura, ela não é algo natural do ser humano. É, a leitura é algo desenvolvido, né, com o tempo, com a técnica. O que é natural do ser humano é escutar, é ver, é falar. Isso já é natural do ser humano, que são nossas características. Mas ler é algo desenvolvido, é uma habilidade. Então, ela exige prática, propriamente. Então, a prática que você vai ter é pegar a caneta, pegar o papel do lado, e anotar os conceitos principais, fazer um resumo, pelo menos palavras-chave para se manter acordado. Essa é a forma de se manter acordado. Agora, com relação a PDFs e a e-books, né? Eu sei que tem muita gente que gosta de ler e-books e PDFs. Eu preferencialmente prefiro ler livros físicos, pela própria característica e pela atenção. Porque quando você está lendo, né, num objeto eletrônico, cedo ou tarde vai acontecer alguma coisa que te chama a atenção. Ou seja, uma notificação de alguma mensagem, uma ligação, algo que vai te chamar a atenção e vai acabar te desviando. Você não vai ler com atenção. Seja mesmo, até mesmo a luz, ou você vai ter ideia de pensar, ah, preciso conversar com fulano de tal no WhatsApp. Você está lá lendo o e-book, de repente, ah, vou só mandar uma mensagem aqui para ele, aí pronto. Acaba desviando o foco. Então, com a leitura do livro físico, você pode muito bem desligar o celular e colocar ele até mesmo em outra sala, e sentar na mesa e começar a ler aquela obra. Você vai ter o foco necessário para se desenvolver. Agora, se não tem jeito, se você só tem aquela obra em PDF, eu recomendaria que imprimisse a obra. Agora, se não tiver jeito, se não imprimiu, se não tem um livro físico, aí sim você não tem alternativas, né? Você vai ter que ler no objeto. Então, a recomendação é desativar a internet, colocar no modo silencioso de tudo, e ler aquela obra no e-book mesmo, mas fazer anotações não no próprio aparelho, não aquelas marcações que são feitas, né, no próprio PDF ou no aparelho. Pegar também o papel e fazer anotações. Eu diria que a experiência com e-books, com livros eletrônicos, ela é um pouco desaproveitada, ela é um pouco mais fraca em relação ao aproveitamento do livro físico, em termos técnicos, em termos de assimilação, né? O livro por si mesmo ele traz uma possibilidade de manuseio do próprio objeto em si, que facilita mais a própria leitura, né? Além do fato de ser mais confortável também, né? De ter aí uma leitura física, de segurar o próprio livro mesmo e fazer suas anotações, né? Minha recomendação é não fazer anotações no livro, né? Fazer anotações em folhas à parte, né? Eu sei que tem gente que faz anotações no livro. Mas não faz isso porque, até para quem é bibliotecário, para quem gosta dos livros, né, tem que depois ficar limpando o livro, tem que verificar se o livro está sujo. O livro, ele por si mesmo, ele não é um objeto que vai ser descartado, poderia dizer assim, em uma geração. Então, por exemplo, esse livro aqui, eu seguro nas minhas mãos. Depois que eu morrer, provavelmente ou meus filhos ou alguém vai acabar pegando esse livro. Então, se eu anotei ele nele todo, há duas possibilidades: ou alguma biblioteca ou algum colecionador vai descartar esse livro, que está todo anotado. Como eu já vi, leilões de livros antigos, né, que eu participo também, nesses leilões eles descartam de pronto os livros que estão todos anotados.
normalmente esses livros vão ou para o lixo ou são descartados, né? Então, verifique que o livro ele sobrevive à nossa própria vida. Depois que você morrer, o livro ele é para alguém, seja para seus filhos ou para algum leilão ou para um sebo. Então, na medida que você não anota no livro, você vai preservar a duração desse livro para várias gerações, né? Então, por exemplo, aqui, esse livro que eu comprei em um sebo. Quem comprou ele inicialmente jamais imaginou que eu, hoje, né, teria esse livro. Depois de passar já vários anos, ninguém imaginaria que outra pessoa, daqui tantos anos, vai ter esse livro em mãos. E o fato de você anotar nele, você vai estar danificando o livro, né? Embora eu sei que tem muitas pessoas que gostam de anotar no livro, mas não considera como sendo algo interessante, até porque tira um pouco da própria iniciativa intelectual da própria pessoa de se desenvolver, fazer suas próprias anotações. Então, esse é o ideal, né? Fazer anotações é imprescindível para quem quer ter um bom aproveitamento da leitura, né? E é algo que sempre foi comum nos estudos, acho que desde a época do Aristóteles era comum fazer anotações, né? Tanto é que as grandes obras do Aristóteles são anotações dos alunos dele, né? Então, na antiguidade, na Idade Média, até o século XIX, aliás, até a década de 50, era bem comum os alunos fazerem anotações próprias em folhas à parte. É, agora, no século 20, final do século XX e início do século XXI, isso meio que foi abandonado devido a essa pressa, essa agilidade da internet, da vida cotidiana. Mas o ideal é isso, é fazer anotações. Tá certo, Eduardo. Para finalizar, tá? Eu vou fazer a última pergunta, tá? Pergunta do Silvio Santos. Eduardo, o que você indicaria para iniciar a ler os clássicos? Algum título mais fácil para os adolescentes? Para iniciar os clássicos na adolescência, como eu falei, né? Primeiro comece com os livros de entretenimento. Ah, Harry Potter, Game of Thrones, Guerra dos Tronos, né? Eragon, O Hobbit, Os Seus Anéis, são obras boas. Para iniciar, o gosto pela leitura. Coleção Vagalume, né? Uma vez que há o gosto pela leitura, aquela pessoa já sabe que ela quer ler mais, ela quer se desenvolver, aí sim que é a etapa dos clássicos. Eu diria que para começar com um bom clássico, um clássico mais fácil, eu diria, seria começar com livros que são mais voltados para a cultura popular. Por exemplo, 1984, do George Orwell, Evolução dos Bichos, também do George Orwell. Outros livros aí que estão relacionados a esse campo, né? Duna, também, que é um clássico da ficção. São várias obras que estão relacionadas a esse entretenimento, como, por exemplo, Drácula é um clássico da ficção. Deixa eu ver o que mais. Alice no País das Maravilhas é um clássico também, infanto-juvenil. Vários outros. Contos de fadas também são uma ótima forma de iniciar o gosto pela leitura dos clássicos. Dentre outras obras nesse sentido, né? Obras de ficção clássicas, que não são os clássicos no topo, como eu mencionei, mas são obras mais facilitadas, né? As obras do Charles Dickens também, Júlio Verne, são obras que são clássicas na segmentação de ficção e de leitura infanto-juvenil, propriamente. Lá no Três Vias, tem no blog, né, trêsvias.wordpress.com, lá tem essas listas de livros que são livros mais para iniciar. E tem também a lista de livros com mais aprofundamento. Basta olhar lá que tem todos esses livros enunciados em ordem, inclusive. Acho que o microfone. Isso, agora sim. Eduardo, então mais alguns minutinhos para você só, de repente, fazer uma consideração final. A gente ficaria mais um tempo aqui conversando, né? Acho que essa conversa iria longe ainda, né? Mas assim, para você, de repente, fazer uma consideração final. Certo. Minha consideração final é leia. Leia tudo se possível. E depois procure uma qualidade, né? Procure livros de qualidade. E eu acho que assim todo mundo vai conseguir se desenvolver intelectualmente. Especialmente eu gostaria de agradecer a Clé
verificando aqui essa palestra, todos que estão assistindo também, é sempre importante falar sobre livros. Vivemos em momentos aí em que alguns livros até são desprezados, mas que merecem ser sempre relidos, né? Os clássicos têm essa qualidade de sempre estar ao longo do tempo sendo relidos, né? E eu estou à disposição lá no canal Três Vezes Estudos Clássicos, lá no YouTube, né? Já tem milhares de seguidores lá, comentando sobre obras clássicas, buscando sempre a qualidade e o bom meio, né, de se ler essas obras, e tentando fornecer também informações, indicações de livros. Então, o Três Vias tem esse papel, né, de ser um dos. Acho que são poucos canais no YouTube que se dedicam a só obras clássicas e a só obras da vida intelectual. Então, ele tem esse papel de trazer essa importância dos clássicos, e especialmente de segurar na mão, nesse momento difícil, né, de ler os clássicos, e falar: vamos ler junto, né, capítulo por capítulo, que lá as análises são feitas assim, né, capítulo por capítulo, tópico por tópico, para que a gente possa então extrair o melhor dos clássicos. E com essa interação, nessa leitura dos clássicos, assistindo os vídeos e trazendo essa reflexão, é que a gente vai evoluir ao longo do tempo, né? O projeto dos Três Vias, ele tem não tem prazo determinado para acabar, ele é algo indefinido em se tratando do tempo. Nós pretendemos analisar ali todas as obras clássicas, especialmente as mais importantes, como eu já mencionei aqui, né? Homero, Virgílio, Dante, Camões, Cervantes, Shakespeare, Goethe, e Dostoiévski, né? E sempre analisando de forma aprofundada, capítulo por capítulo. Então, eu convido vocês a conhecerem o Três Vias Estudos Clássicos. Agradeço aqui a participação e ao convite. Estou à disposição lá no Três Vias Estudos Clássicos no YouTube. Certo, Eduardo, muito obrigada pela sua participação, tá? Agradeço. A nossa apresentação está chegando ao fim. Nós agradecemos, tá, você ter vindo no nosso evento e que as suas palavras venham agregar cada vez mais, né, na iniciativa e no gosto pela leitura. Muito obrigada. Pessoal, então, só lembrando, né, que logo mais às 19 horas nós teremos outra apresentação, tá? Convidamos a todos para participar. Muito obrigada.